As previsões este ano apontam para um bom ano agrícola, mas a probabilidade de ocorrência de eventos extremos pode comprometer a campanha. O Ministério da Agricultura e Ambiente conta com um orçamento de 44,5 mil contos para o setor agrícola este ano, menos 14 mil contos que no ano passado. A previsão pluviométrica sazonal aponta para um ano chuvoso, com incidência maior para as ilhas de Sotavento, entre os meses de julho a setembro. E em termos de sequências de dias secos, há uma forte probabilidade de serem mais curtas do que o habitual. Em termos de resultados para Cabo Verde, somos a informar que, para o período junho, julho e agosto, prevê-se uma maior probabilidade de ocorrência de chuvas dentro da normal climatológica, com maior incidência nas ilhas de Sotavento. Cabe aqui ressaltar que para este período a normal climatológica é cerca de 106 milímetros, o que corresponde a dizer que são 106 litros por cada metro quadrado de terreno. Para o trimestre julho, agosto e setembro, as probabilidades apontam para chuvas normais com tendência para cima da normal climatológica e para este período o valor da normal climatológica é de 244 milímetros, o que corresponde a dizer que são 244 litros por cada metro quadrado de terreno. Existe uma forte probabilidade para que o início da estação seja precoce anormal, em meados de julho, e que o fim da estação seja tardio, em meados de outubro. Previsões que levam o Ministério da Agricultura e Ambiente a crer numa boa campanha agrícola para o ano 2024-2025. Os resultados da previsão pluviométrica sazonal, que a minha colega acabou aqui de apresentar, incita-nos a todos a se preparar e acelerar nos preparativos visando levar uma campanha tranquila. O Ministério da Agricultura e Ambiente está preparado para uma campanha sem sobressaltos, tendo realizado no início do ano o balanço da implementação da campanha anterior e quantificado as necessidades para a campanha 2024-2025. Para esta campanha, serão disponibilizados aos agricultores cerca de 20 toneladas de sementes de sequeiro, falamos de milho e de feijões, a um preço simbólico. Para a campanha agrícola 2024-2025 está orçado em cerca de 44,5 milhões de escudos, valor integralmente suportado pelo Ministério da Agricultura e Ambiente. Mas o Instituto Nacional de Meteorologia e Geofísica chama atenção pela forte probabilidade de ocorrência de eventos extremos na nossa região com tempestades tropicais. Outro ponto importante de referir é a forte probabilidade de ocorrência de ventos extremos na nossa região do Atlântico serem acima da média. Eventos estes, como tempestades tropicais, chuvas intensas, ventos fortes e agitação marítima. O orçamento da campanha agrícola para este ano ronda os 44,5 milhões de escudos, menos 14 mil contos do que o anterior. Isto devido às aquisições dos equipamentos que o Ministério da Agricultura e Ambiente conseguiu durante o ano passado.